Chegou a nossa tão esperada placa de 100 mil inscritos. É, ela ficou feliz, mas eu, na verdade, não sei muito bem o que fazer com esse negócio. Eu sei. Peraí. Primeiro eu ia fazer um leilão, depois eu ia dar pra alguém, depois eu ia, sei lá, dar pra minha mãe, dar pra Alexandrina. Não sabia o que fazer com essa coisa aqui, porque pra mim, de verdade, o que significa o canal, pra mim o que é importante no canal de verdade são vocês, são as pessoas que contribuíram. Foi toda essa trajetória. Aliás, eu vou aproveitar isso aqui para contar um pouquinho a história do canal. Eu comecei a fazer esse canal faz 10 anos, né? E no começo eu simplesmente achei que era um registro das coisas que eu achava importante dentro da cultura popular. Eu não sei falar, gente, desculpe. Sabe sim. Bom, mas é o seguinte. Hoje em dia o canal é um monte de coisa, tem receita, tem cultura popular e tem também vídeos como esse, que nem vocês estão vendo agora, que a gente vai abrir esse negócio, se eu conseguir abrir essa caixa aqui. Achei a caixa mais legal. A caixa eu acho que eu vou aproveitar, gente. Uma a caixa cartinha, eu quero. Uma cartinha. Em inglês. Ah, tá em inglês, gente. Eu passo. Eu também passo. Não, eu não passo, não. Mas eu vou usar pra fazer rascunho essa folha depois. E a placa. Oh. Ah, gente, é bem legal. E o que representa, eu acho muito legal. É? É, aqui, amor. Será que funciona se apertar aqui? Amor, nossa, não vai quebrar. Não, vai quebrar. Olha, leque, gente, aqui, ó. Vocês que queriam ver, ó, tá tudo aí pra vocês verem, ó. Ó, veja. Quer ver, Luísa? Aqui, filha. Quer ver? Vem aqui também. Que beleza. Chico Abelha, lê o resto, amor. Congratulations. Ah, congratulations. Congratulações por passar os 100 mil inscritos. É. Em inglês? Em inglês. Aqui, me. Você vai aparecer? Pode aparecer, né? Você pode aparecer no YouTube? Posso. Gente, que lindo. Famosinho do YouTube. Olha, aproveita. Agora é famosinho. Vem aqui que eu vou filmar você. Vai lá. Cara de nerd. Oh, mamãe. Dá um beijo pra mãe. Dá um beijo pra todo esse povo que te assistiu. Gente, eu tô super feliz de ganhar a placa de 100 mil inscritos. Ele tá feliz mesmo, gente. Ele tá feliz sim. Olha como o São Fulano parece. Ele tá agradecido a todo esse povo que assistiu ele. Todo esse tempo. Ele é um meninão. Beijos pra todos vocês. Ok. Bom, agora... você vai ter que explicar o que você vai fazer com essa placa, porque eu realmente... É, ali em cima. Ficou, né? Vou explicar, perdido. Então coloca aqui. Ah, não, mas, gente, eu adorei a caixa, viu? A caixa eu acho que eu vou usar. Linda, então, gente. Eu não sei o que dá pra guardar. Ela mas... é linda e é muito resistente. Como eu sou uma pessoa prática, pra mim, a caixa serve pra alguma coisa. Já a placa, ó. A placa vai ficar ali em cima do meu sofá, porque eu tô morrendo de orgulho do meu marido. Ah, é? Então vem explicar o que você vai fazer. Você fala melhor que eu, então eu vou dar o microfone pra você, por favor. Obrigada. Segura. Momento de emoção. Não é de palhaçada de emoção, não. Agora é a parte séria do filme. Olha, essa placa aqui pra mim é muito importante. Ela já veio até com uma coisinha pra pendurar aqui, ó. E eu vou pendurar aqui em cima com muito orgulho. Porque eu conheço a caminhada do Chico. O quanto ele andou por esses cantos, e eu vi o Chico chegando emocionado em casa muitas vezes, chegando com lágrima nos olhos, porque conheceu uma pessoa ou outra, de tão simples que ele se emocionou profundamente, e por não saber me explicar como era essa pessoa, ele me explicava com lágrimas. Então eu conheço essa luta e esse amor, e de não medir horário, não se importar com o tempo que ele passava na roça ou em lugares e levando a marmitinha dele. E eu conheço esse caminho, eu sei das dificuldades que ele enfrentou, eu sei das rejeições que ele enfrentou desde novinho para trilhar esse caminho.
hoje ele está sendo reconhecido, hoje o povo está assistindo, mas ele muito novinho escolheu um caminho diferente. E ele escolheu porque ele sentia no coração que era o caminho certo, mas o mundo não achava certo. E hoje está todo mundo acreditando que é legal mostrar a vida na roça, que é legal mostrar a gente simples, que é legal mostrar a gente que vive com tão pouco, mas vive feliz. E muitas vezes eu estou andando com o Chico e ele fala assim para mim: amor, olha que coisa linda! E ele vai fotografar ou filmar e eu olho e não vejo nada. Mas quando eu vejo a foto que ele fez ou o filme que ele fez, eu consigo enxergar aquilo que ele viu de bonito. Então o Chico mostra pra gente, com as fotos e com os filmes, através desse olhar dele, a beleza de um mundo que só um poeta, só um artista vê. E a gente tem o privilégio de conhecer esse mundo tão lindo pelas lentes do Chico. Então eu tenho muito orgulho desse caminho, eu tenho muito orgulho desse homem, e tenho muito orgulho de ser a esposa do Chico Abelha. Ô, louco, amor, mas eu que fiquei emocionado agora. Eu sempre deixo pra ela falar, porque ela fala 10 vezes melhor que eu, viu? Ela fala pro coração, eu sou meio bagunçado. É que eu sou muito apaixonada, é por isso que eu falo. Gente, eu quero agradecer todos vocês que foram retratados nesses vídeos, seu Miguel, seu Renault, seu Sebastião, Dona Maria, seus Antônios, vocês se sintam abraçados, bem como vocês que assistem o canal, que comentam, que dão força pra gente, porque cada comentário positivo que vocês dão é uma baita força pra gente continuar o trabalho, que eu pretendo fazer até o último momento que eu tiver forças. Gente, obrigado, se sinta abraçados. E não pode faltar, muito obrigada para a mamãe do Chico, porque mãe é sempre muito importante. Se não fosse a mãe, ele não estava aqui. Então, obrigado para a dona Maria Helena, obrigada ao papai, obrigada a todo mundo que se esforçou para esse homem estar aqui hoje. Gente, valeu. Ó, é nóis. É linda, e é linda, não, gente, é linda. É nóis, é nóis. É nóis, é nóis. Pode funcionar. Pode. É, pode jantar.